Olha a bola do Marcelinho. Perto da rede. Marcelinho levantou de manchete de novo com o Lucarelli. Investiu no garoto. E essa bola vai cair. Olha o que fez o William. Leão! Sensacional! Milagre cruzeirense agora. Eu me arrisco a dizer, Rogério, que foi o lance mais espetacular da Superliga até agora. Olha lá. Olha o William. Que não é à toa, é chamado de mago. Conseguiu fazer o levantamento com o pé direito pro Leão. Impressionante. 17-13.